muito bem agora nós vamos sair do pensamento e do raciocínio lógico que são essas formas de lembrar de alguma coisa de forma regrada para um assunto muito parecido mas sem as regras tá então fica fácil olha lá se por um lado pensar é lembrar um conjunto de palavras que sequenciadas possuem um certo sentido por outro lado a imaginação a imaginação é dela que nós estamos falando agora Pode ser, considerado, pode ser considerada um pensamento mais fluido, menos rígido, mais fabuloso, mais fantástico, mais criativo, mais inventivo ou menos lógico. Tá? E aí eu pus de novo: mais fantástico. Né? Pensar e imaginar são processos da memória. Pensar é um processo de vocação rígido, mais rígido e mais organizado. Né? Organizado pela própria memória. Então, é um processo de auto ou de autorregulação da própria memória. Imaginar é um processo de evocação menos rígido, menos organizado, mais solto e sem compromisso com a lógica, sem compromisso com a correção ou com a correlação lógica ou causal entre os termos da imaginação, entre os termos que você está lembrando. Vamos ver aqui qual foi o exemplo que eu dei. Por exemplo, eu sei que existem seres chamados de cavalo. Tá? Eu sei que há outros animais com um chifre na testa, ou dois chifres na testa. Né? O rinoceronte tem um chifre só. Né? Aí tá aí, ó, eu, eu vou pensando sem ler, mas já está escrito ali. Né? Eu sei que há outros animais com um chifre na testa que são chamados de rinocerontes. Sei que há animais com asas. E eu sei que eu posso combinar, na minha memória, um cavalo com chifres e com asas. E assim a minha imaginação é capaz de inventar um unicórnio voador. Ou um pégaso com chifre. Tá? Nós também poderíamos combinar um ser humano com um cavalo. E nós teríamos o centauro da mitologia grega. Então, temos aqui, ó. Um cavalo alado, né? um unicórnio alado, na verdade é um unicórnio alado. Né? Na, geralmente, na tradição grega, nós temos o Pégasus, que é um cavalo alado. Aqui não, aqui nós temos um unicórnio alado. Né? Percebe? Então, nós estamos simplesmente combinando lembranças nossas. Né? E aqui, você já pode perceber que isso aqui, na verdade, é uma estátua, né? uma, não é apenas uma. uma, uma... Não é, não é apenas uma combinação mental. Né? Então aqui nós já saímos da imaginação e pulamos para a criatividade, porque alguém fez isso aí, alguém criou isso aí. Né? Aqui também a mesma imagem aqui né? estamos juntando imaginação e criatividade. Então as duas coisas estão muito próximas umas das outras. Aqui também temos um o centauro. Né? O centauro mais famoso que eu conheço, se eu não me engano, é o Quiron. Que foi o centauro que foi responsável pela formação, pela educação de Hércules. Se eu não me engano, foi isso. Eu não resisti, coloquei essa imagem aqui, que pode ser um tanto quanto ridícula, tá? Mas, de qualquer forma, olha só, nós temos aqui um brinquedinho, que é um cavalo alado, né? Tem aqui as asinhas dele, tem aqui o chifrinho dele, o unicórnio dele. Isso aqui não é PowerPoint meu, não, tá? Isso aqui eu tirei na internet mesmo. Aqui, com um mecanismo de hélices, né? Para fazer o cavalinho voar. Então a nossa, a, a, nós podemos efetivamente é, coordenar a nossa, as nossas lembranças de uma forma, digamos, que não está sendo regida pelas regras da lógica, pelas regras da matemática, do pensamento, de um pensamento que se reja ou que se organize por meio de causa e efeito. Não, nós podemos ter liberdade. Por quê? Porque acontece tudo aqui na nossa memória. Então, aqui nós temos uma fluidez é, infinita, porque nós podemos combinar tudo aqui. E dependendo do que nós estamos combinando, nós podemos até fazer um brinquedinho, né? não só um brinquedinho, mas também, como nós fizemos aqui atrás, ó, né? alguém fez uma estátua. Tá? Aqui nesse caso, alguém fez um desenho, talvez no papel. Aqui alguém fez uma animação. Isso aqui está muito, muito bem desenhado, muito bem feito, muito bonito. Então pode ser que isso aqui seja até uma imagem de algum tipo de jogo. Né? Então, da imaginação para a criatividade é o que? É um pulinho. Tá? Então, aqui você tem essa imagem aqui, quase ridícula, mas é isso, eu não sei nem se isso funciona, tá bom? Mas tem um brinquedinho que faz o cavalinho rosa voar. Pois bem, podemos dizer, portanto, que a imaginação é o pensamento livre, solto, sem as amarras da sua correspondência necessária com a realidade ou não precisa ser nem, nem com a realidade, né? Pode ser com as regras da matemática mesmo, porque no fim das contas, os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Eles não existem na realidade, eles não são é, entes da natureza, eles são seres que existem apenas na nossa mente, eles foram criados, né? Os números são criações abstratas nossas, né? Então, nós, se eu falo para você contar de 1 a 100, você vai contar seguindo as regras da matemática. Seguindo as regras da contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Né? Você não vai contar assim, ó. 1, 7, 15, 9, 16, 27, 99, 98. Mesmo porque você não vai nem saber se depois você conseguiu lembrar de todos os números. Certo? Se eu pedir para você contar de 0 a 100, você vai contar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até chegar no 100. E ao chegar no 100, você terá certeza que você falou todos os números. Mas se você começar a contar de uma, numa ordem que não é a ordem natural, digamos assim, que não, que não é a ordem da matemática, que não é a ordem estabelecida, que não é a ordem convencional da matemática. O 1 antes do 2, o 2 antes do 3, o 4 depois do 3, o 5 depois do 4, 6, 7, 8, 9. Se você não fizer assim, se você fizer 1, 3, 7, 15, 99, 75, 64, 65, 33, 47. Se você tentar contar todos os números assim, apresentar todos os números assim, de 0 a 100, fora dessa ordem, eu duvido que você vai conseguir lembrar que você. Se você falou todos ou não, a não ser que você vá colocando aqui no papel. Né? Você faz aqui de 0 a 100 no papel e vai riscando 15, 45, 17. Aí tudo bem. Mas aí, na verdade, você tem um papel, você tem um, um, um recurso material, né? Extra cerebral, para te ajudar a fazer essa sua maracutaia, essa sua confusão. Tá bem? Mas, de qualquer forma, a ideia é essa: a imaginação é esse pensamento livre, esse pensamento solto. Tá? É... Desarraigado da realidade tá? e desarraigado de outras regras que podem ser regras da própria memória, tal como é a regra da contagem: um depois do dois, o dois antes do três, o três depois do dois, o quatro depois do três, o cinco depois do quatro, e assim sucessivamente. E podemos dizer que o pensamento é a imaginação ordenada. Né? Então ali eu fiz um trocadilho: né? a imaginação é o pensamento livre e solto. tá? E o pensamento é a imaginação ordenada, organizada. Mas ambos, na verdade, são apenas a memória fluindo de forma livre e criativa quando a chamamos de imaginação, ou a memória fluindo de forma organizada e hierarquizada quando a chamamos de pensamento. Pois bem, daqui, daqui, da imaginação para a criatividade, né, é quase nada. Não tem é, é, é um pulinho, tá bem? Atividade é um atributo dos gênios. Geralmente, acreditamos que os gênios ou as pessoas criativas criam as coisas ex nihilo. É uma expressão latina que significa do nada. Nós falamos assim, Deus criou as coisas ex nihilo. Deus criou as coisas do nada. Tá? Mas o interessante é que os músicos criativos criam músicas. <laughs> Parece óbvio, mas às vezes o óbvio, o lulante, tem que ser dito. Os enxadristas criativos... Elaboram novas jogadas de xadrez. Físicos criativos criam novas teorias no âmbito da física. O Paco de Lucia, que eu sempre falo dele porque eu adoro o cara, um gênio do violão que passou a vida inteira tocando violão, jamais criaria a física da relatividade. Já mostrei essas telas para vocês lá atrás. Né? Coloquei vários gênios associado a, associados a áreas que não eram as deles. Tá? Então, toda a criatividade depende de um repertório riquíssimo e prévio dentro da mesma área em que se tenta ser criativo. Tá? Deixa eu achar aqui as telas. Aqui tem mais de 500 telas já para fazer essa conversa com vocês. Aqui, ó, foi quando eu comecei a falar da memória e dos seus usos. Aqui, o Leonardo da Vinci não criou o sistema copernicano. bah não pintou a Capela Sistina. Beethoven não ganhou nenhum campeonato de xadrez Darwin não encontrou ou calculou a existência dos buracos negros Einstein não pintou a Mona Lisa e nem o Paco é um grande, é um grande nadador tá bem? Por quê? Porque todos esses gênios eles são gênios dentro do espectro deles dentro eles são gênios tá? a partir do repertório que eles criaram Bach criou um repertório musical certo? É, Michelangelo criou um repertório é, artístico no sentido da pintura, né? Michelangelo criou um, um repertório plástico, né? no sentido das artes plásticas, da pintura, da, da escultura. Leonardo da Vinci já era um cara multigênio, né? porque ele era pintor, escultor, músico, né? era, ele tinha engenheiro, é, em, mas de qualquer forma, cada um tem a sua criatividade dentro da própria expertise, você não vê aí, por exemplo, como eu disse, né, o, o Kasparov é, inovando a relatividade de Einstein. Porque a criatividade depende das memórias que esse ou aquele gênio tem a respeito da área na qual, dentro da qual ele viveu a vida toda. Certo? O Paco de Lucia, começa, é, o Paco de Lucia nasceu com uma mãe que cantava, com um pai que tocava e com os irmãos que aprendiam com o pai. Então, ele acumulou um repertório gigantesco de ritmos, de músicas, de tons e tudo mais. Tá bem? E com isso ele consegue ser criativo onde? Na música, é óbvio. As memórias que ele tem são sobre música. E uma música muito específica, que é a música flamenca. Né? Percebem então? Então a criatividade depende do quê? Depende daquilo que você já sabe. Depende da memória. Depende da forma como você combina de forma inovadora, de forma inusitada, de forma inédita. As memórias que você já tem da música, do xadrez, da natação, do jogo de futebol. Né? Eu sempre repito a frase do famoso Garrincha. No treino, eu treino, eu treino, eu treino, eu treino. No jogo, eu improviso. <laughs> Não é por quê? Mas consegue improvisar por quê? Quem consegue improvisar é o cara que tem muito treino. Certo? O cara que consegue improvisar na música é porque ele tem muito treino na música. O cara que consegue improvisar no futebol é porque ele tem muito treino no futebol. O cara que não tem treino em nada, não é bom em nada, ele não vai conseguir improvisar em nada, tá? Então a criatividade é uma forma inovadora de combinação das memórias que nós já possuímos, que nós já temos. É mais um dos usos possíveis